quero achar o volume dessas figuras. Tá? Tá. Oh. Ano passado caiu no vestibular do Instituto volume. E deu maior discussão. Quem acompanhou o status do Danilo lá de coisa? Porque eles anularam a questão de volume, porque alegaram que não ensina volume fundamental. Ensina sim. Tá? Cancelaram, mas deu maior debate. Ficou entendido depois que volume é matéria fundamental. Vamos lá. Oh. Não, oh, pessoal, por favor. Vamos em silêncio. Volume. Olha, essa sala aqui. Essa sala aqui é um objeto em três dimensões. Essa sala tem comprimento, largura e altura. Sabe que eu fico muito preocupado que essas conversas não podem acontecer. Quando eu peço, tem que parar. Quando eu peço, não conversa mais com o colega. Por favor. Olha aí, Ana, Ana. Ó, pedi para parar, parou. Senão, é difícil. Parou, não pode conversar nada com o colega. Cria ruído na sala. Então, veja. Se eu quiser calcular o volume dessa sala, se eu quiser saber quantos metros cúbicos tem essa sala, é só contar. De assim tem 1, 2, 3, 4, 5. Suponho que tem 8 metros assim. De assim, 12. A área do chão é 8 vezes 12. 96 metros quadrados tem essa sala. E a altura? 4. Se tem 96 metros quadrados e 4 de altura, o volume é 96 vezes 4. Concorda? De um modo que toda vez que você vê essa figura aqui, que chama bloco retangular ou paralelepípedo, para você achar o volume, você faz 10 vezes 8 vezes 3. Concorda que essa, a terceira dimensão aqui é 3? Então, Pablinho, para eu calcular o volume ali, é só fazer 10 vezes 8 vezes 3. O 2 não pertence a esse bloco. Tá certo? Então, Jasmin, o volume disso aqui é 240. Essa caixa aqui mede 240. E essa caixa aqui? 2 vezes 3 vezes 2. 12. Ó. Oh. Se eu juntar 240 com 12, o volume 252. Tá certo? Então, vocês viram que o volume é simples? Caiu uma questão de volume no Instituto, foi anulado. Mas é só isso. O que complica é se tiver que fazer conversão de unidade. Depois que você assiste a aula que eu dei em Nova Resende, em Juruáilas, eu vou postar lá, eu expliquei em detalhes como é que faz as conversões de medida. E outra coisa, decore o seguinte: 1 litro é igual a 1 decímetro cúbico. 1.000 litros é igual a 1 metro cúbico. E 1 mililitro é igual a 1 centímetro cúbico. Poderia colocar assim, que 1 quilolitro é igual a 1 metro cúbico. Oh. Então, isso é volume, só multiplicar. Olha essa sala aqui. Por que eu sei que cabe bastante aluno aqui? Porque, vamos medir melhor. Isso aqui, será que tem 1 metro? Não tem, né? Então, 1, 2, 3, 4,
5, 6, de 1,5 metro, mais ou menos. 6 vezes 1,5, 9. Vamos supor que aqui tem 10 metros. Eu falei 8, mas tem 10. Daqui até ali, vamos supor que tenha 12. Se aqui tiver 120 metros quadrados, cabe tranquilamente 120 alunos. Tá? Eu não contei quantos alunos tem, todo mundo assinou a lista. Enquanto não tem? Não assinou? Alguém não assinou? Então passa que pode ficar sem assinar. Depois vou contar quantos alunos tem aqui e tenho certeza que vai ter mais de 1 metro quadrado para cada um. Agora vamos pensar em volume. Se eu fosse encher isso aqui de saco de café. Entendeu? O saco de café não importa a área, importa o volume. Quanto mais, maior, tá? É bom saber diferenciar a área de volume. Tá? Então a área é a medida da superfície de 2 dimensões. Volume é de 3 dimensões. Agora uma dica importante. Como eu calculo o volume da pirâmide? Tá? Volume de... Se eu quiser calcular o volume de um prisma, é só achar a área da base e a altura. Não. Prisma. Eu vou explicar. Presta atenção no que é um prisma. Um prisma é o seguinte. Eu tenho uma figura. E eu mantenho esse padrão da figura do começo ao fim. Isso é um prisma. Tá? Isso aqui é um prisma também. Desde que eu mantenha o padrão do começo ao fim. Aqui está ficando torto. Mas acho que vocês conseguem entender. Isso aqui eu desenho melhor que Camila. Tá? Ó. Entenderam o que é um prisma? Mas não precisa ser isso. Pode ser qualquer figura. Se eu pegar essa figura e eu fizer mais assim para baixo, eu quiser achar o sólido, tá, o volume disso aqui, certo? É só achar a área da base, Pablinho, e multiplicar pela altura. Então o volume do prisma é só achar a área da base vezes a altura. Que jeito que eu acho a área da base dessa figura louca aí? Quadricula tudo e conta quantos quadradinhos tem. Quadricula, então gente. Ou pega um pedacinho de papel, vai colocando tudo, depois vê quanto papel gastou. Certo? Agora, a pirâmide é a mesma forma. Se eu tiver pirâmide, ó, pirâmide triangular. Concorda que isso é prisma triangular? Prisma triangular, pirâmide triangular. Prisma pentagonal. Prisma pentagonal, pirâmide pentagonal. Entenderam o que é uma pirâmide? Prisma hexagonal, pirâmide hexagonal. Tá? Hexagonal, não hexagonal. Eu vi um professor chamando de exotérmico, é exotérmico, tá? X tem som CS, toda palavra vem do grego. Então é hexagonal. Como que eu calculo o volume da pirâmide? Ah, Pablinho, presta atenção nisso. Volume do cilindro. Área da base vezes a altura. Mas a área da base aqui não é PR ao quadrado? Volume do cilindro. PR ao quadrado vezes a altura. Volume do cone. Lindo o cone, eu fiz correndo. Porque o cone eu consigo desenhar bem como desenhar. Cilindro também. Ficou feio, mas eu consigo. Bom, pirâmide e cilindro, para nunca mais esquecer. O volume é área da base vezes a altura dividido por 3. Não está acessível ainda para vocês entender porque é dividido por 3. Mas é. Então, mas não está acessível para o nível. Mas ó, como é que eu acho a área de prisma e cilindro? A área da base da altura. Pirâmide e cone. A área da base da altura por 3. Certo? Então vamos olhar essa pirâmide. Essa pirâmide aqui é quadrada. Tá? Essa pirâmide aqui é quadrada. Qual que é a área desse quadrado aqui?
Ó, a área da base é 3 vezes 3, 9. Concorda? Concorda que a área... Todo mundo ensinou, né? Concorda que a área da base, se é um quadrado, é 3 vezes 3? Ah, por que, Otávio? Não tem 3 aqui. Mas está dizendo que a pirâmide é quadrada. E um quadrado tem 4 lados iguais. Aí não ia ter jeito. Existe pirâmide de base retângulo também. Então você vai dar um retângulo e dá uma pirâmide. O volume aqui então é a área da base 9. Quanto que é a altura? Dividido por 3. Então 9 vezes 2, 18. Por 3, 6. É fácil, não é? E ó, a minha dica é que a maioria dos alunos não sabe isso, porque os professores não ensinam, não dá tempo. Fica sempre no final do ano. Volume de cone e pirâmide, área da base e altura. Então aqui é PR ao quadrado. Tem gente que fica decorando que a fórmula do volume é PR ao quadrado H sobre 3. Não precisa disso. Tá? Vocês entenderam isso, o volume? No simulado eu vou pôr mais questões assim. Tá? É, não, mas eu não vou pedir isso agora porque eu não falei do 500. Que horas são agora? Pessoal, eu sei que vocês estão animados pra gente ficar até as 7 da noite, só que a gente vai acabar mais 15 minutos.